much I love you. You never know how much I care. When you put your arms around me, I got a fever that is so hard to bear. You give me fever when we kiss, fever when we hold tight, fever in the morning, fever all through the night. Sun lights up the daytime, moon lights up the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever when we kiss, fever when we hold tight, fever in the morning, fever all through the night. Everybody has got the fever. That is something you all know. Fever isn't such a new thing. Fever started long ago. Romeo loved Juliet. Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, "Julie, baby, you're my flame. Thou givest fever when we kisseth, fever with thy flaming youth. Fever, I am a fire. Fever, yeah, I burn forsooth." Let's go. Let's burn. Oh.
Um rapaz perdido. Um rapaz perdido de amor. Romeu Montecchio sofre por amor não correspondido. Vagueia pelas ruas de Verona cabisbaixo. Um nome atravessa a sua cabeça. Rosalina! Rosalina! A mais bela jovem de Verona. Que, infelizmente para Romeu, fez um voto de castidade para toda a vida. Amor sem sentido, amor impossível. Romeu, alma de poeta, vagueia pelas ruas, olha o chão. Cambaleia por entre as poças de sangue nas ruas de Verona. Sangue derramado pela contenda que opõe a sua família, a família de Romeu, os Montecchio, contra a família Capuleto. Olha para uma das poças de sangue e para, arregala os olhos. Estranhas visões, pesadelos horríveis assaltam a sua mente. Premonições de amor, paixão, febre e morte. Rosalina! Uma mulher, grita o coração adolescente, retira-se para o campo, sobe às árvores, confessa-se aos pardais. Ai, oh, minha Rosalina, ai, oh, minha Rosalina, ai, oh, minha Rosalina. O pai de Romeu, o velho Montecchio, está preocupado com o estado do seu filho. Vai ter com o seu primo Benvolio e pede-lhe: Benvolio, tu és primo dele, tu és da idade dele, fala com ele, faz qualquer coisa, tira-o daquele sítio onde ele está, por amor de Deus, eu já nem reconheço o meu filho. Benvolio, primo de Romeu, e Mercúcio, o seu melhor amigo, acercam-se de Romeu, preparam-lhe uma emboscada. Chegam-se ao pé de Romeu, Mercúcio tem na sua mão a chave, a solução, um convite para o baile de máscaras que vai haver essa noite na Casa Capuleto. A casa dos inimigos. Romeu, vamos pisar o solo proibido, Romeu. Vamos cometer o sacrilégio, Romeu. Vamos a um baile de máscaras ver as mulheres por baixo das saias, por baixo das máscaras. São todas iguais. À noite todos os gatos são pardos, Romeu. Romeu não quer ir, Romeu não quer ir. Quer ir para casa, escrever um poema, uma ode platónica ao seu amor. Romeu, olha o que eu tenho aqui, a lista de convidados para a festa. Nessa lista de convidados consta o nome mágico Rosalina. Romeu muda de ideias. Romeu vai à festa, escolhe a sua máscara preferida, máscara de peregrino, asceta, homem santo, e parte em direção à casa dos Capuleto a levitar, ladeado por Mercúcio e Benvolio. Mercúcio toca a sua lira e canta a ode que dá o mote para essa noite. Romeu, vamos despir essa carne desalentada, Romeu, e vamos pôr a máscara do prazer. This is Jim Morrison speaking in Sara's body. My assumed names are Son of Man, Light of the World, Savoir, Joker.
I have been in troubles all my life, you know. I am just one of those faces. People get furious about my face. I have come to tell you, mankind, most exciting story, love story. Eu estava em frente à porta principal da casa dos Capuleto. Subi as escadas até ao quarto de Julieta. Abri a porta porque queria ver Julieta. Do you want to see Juliet? I am talking about a woman. That is just the way we all want to be. I am talking about a woman that is the bogey feeling. I am talking about a woman that is the most modern of all women who prefer to die than to rot alive with all the others. Do you want to see Juliet? I do. Entrei no quarto de Julieta e ela estava a dormir. Linda, como se fosse uma linda linha branca. A dormir tão descansada, quando subitamente ouvi passos que vinham de lá de fora. Passos rápidos e pesados. Passos rápidos e pesados que acordaram a Julieta e surpreenderam o Jim Morrison. At that moment, eu fiquei tão assustada, mas I just thought, you know what? I'm just like Jimi Hendrix. I'm just like Jesus Christ. I don't give a damn about my future. So I will stay here. I will close my eyes. And I will believe that no one can see me. Fechei os olhos. O que quer que fosse aquilo entrou no quarto de Julieta. Abri os olhos. Eram fantasmas com botas da tropa. Eram a mãe de Julieta e a ama de Julieta e vinham histéricas com qualquer coisa para dizer. A ama de Julieta começou imediatamente a falar. No dia em que a Julieta se desmamou, eu tinha posto folha de absinto nos bicos dos meus peitos. E a Julieta veio com a boquinha dela aos bicos dos meus peitos provar o absinto que secava e o absinto passou o seu sabor para a boquinha da Julieta. A Julieta sentiu o sabor amargo e ficou muito tonta. Ficou tão tonta que caiu de trombas no chão e até rasgou a sobrancelha. Uma grande maluqueira, o meu marido, que Deus o tenha, era um homem feliz, levantou-se e disse à pequena, não chores. Tu, quando fores mais velha, has de cair de costas e pode ser que alguém te monte. Olha. E palavra de honra. A miúda levantou-se, limpou as lágrimas e disse, sim, alguém me há de montar. A mãe de Julieta, possuída pela onda pornográfica familiar, aproveitou o pretexto e disse, Julieta, o conde Paris quer-te para a sua mulher. Julieta, esta noite vamos dar uma festa cá em casa. Julieta. Olha para o Conde Paris hoje à noite, Julieta. Olha para ele, Julieta. Ele quer-te, Julieta. Olha hoje para o Conde Paris. And this is when Jim Morrison also gets excited. Look to Juliet e segreda-lhe ao ouvido. Hello, I love you. Won't you tell me your name? Hello, I love you. Let me be in your game. Julieta estava roxa, amarela, verde. Todas as cores que vocês possam imaginar. De vergonha, de nervos. Não estava a gostar da conversa. E a mãe dela estranhou aquela cara e aquela cor no rosto da filha e perguntou, Julieta, have you been on Kimix again? Ele é woman. And this is when the beautiful Juliet gets up and says, Mama! Mama, the world is full of Kimix! Debaixo desta nuvem inebriante e narcótica que Romeu e Julieta se vão encontrar no meio do baile. Thank you.
Alguma vez amei. Eu nunca, nunca senti nada assim. Se profanei com a minha mão indigna este teu corpo. Só tenho apenas uma maneira de pagar a minha falta. Os meus lábios. Dois peregrinos, envergonhados viajantes, estão prontos a pagar o meu pecado com um beijo. Sois injusto para com a vossa mão. As santas têm mãos nas quais os peregrinos podem tocar. Palma da mão com palma da mão é a forma como se beijam os peregrinos. Não têm lábios. Ah, sim, têm lábios, mas só para rezar. Deixai que os meus lábios façam o que as mãos fazem. As santas, ainda que atendam aos rogos que lhes fazem, nunca se movem. Ficai imóvel. Vou sentir a recompensa da minha prece. Os meus pecados. Ficaram os meus lábios com todos os teus pecados. Os meus pecados? Devolve-me já os meus pecados todos. A senhora, sua mãe, deseja dar-lhe uma palavrinha. Quem é a mãe desta menina? A mãe desta menina é a senhora desta casa. Boa senhora, honrada, virtuosa. Eu sou a ama da menina com quem estáveis a conversar. Aquele que a levar leva um bom dote. Uma Capuleto! A minha vida já não me pertence. A minha vida pertence aos meus inimigos. Yeah.
sou o Romeu. Romeu, muda de nome, Romeu. Renega o teu pai, Romeu. Romeu, muda de nome ou então jura que me amas e eu deixo de ser Capuleto. Só o teu nome é que é meu inimigo e o que é um Montecchio. Nem mão, nem pé, nem braço, nem rosto, nem nada. Muda de nome! Deixaria de ser tão perfeito como é. Renunciar a esse nome que não te pertence, Romeu. Apodera-te de mim, que sou tua. Aceito. Chama-me teu amor. E já não queres ser Romeu. Quem és tu que vens surpreender os segredos da minha alma? Eu não sei quem sou. O meu nome é... odioso por ser teu inimigo, que se tivesse escrito no papel, eu rasgava-o. És Romeu Montecchio. Não, nem Romeu, nem Montecchio. Como pudeste vir aqui? Para que é que vieste? Se algum dos meus parentes te vê, serás morto. Julieta. Há mais perigos nos teus olhos do que em 20 das tuas espadas. Basta que destes um olhar sobre mim para que fique imune contra a sua inimizade. Agasalha-me no meio da noite. Se não me amas, que me importa que me encontrei aqui? Se não me amas, eu descarto o seu ódio. Põe fim à minha vida. A máscara da noite vela meu rosto. Bem, eu queria guardar as conveniências e negar o que disse. Amas-me? Eu sei que vais dizer que sim. Ficas preso por essa palavra. Contudo, se juras, podes mentir. E dizem que Júpiter acha muita graça às mentiras dos amantes. Querido Romeu, se me amas, declara-te. Todas as alegrias do nosso encontro é muito precipitado, é muito temerário, é muito repentino. Como brilha este botão de amor prestes a desabrochar com o hálito quente do verão e talvez ainda o vejamos aberto em flor esplêndida no nosso próximo encontro. Adeus, amor. Vais deixar-me assim, sem dizer mais nada? Jura amar-me como eu te amo? Eu dei-te o meu amor antes que tu o pedisses. Podia não te ter dado. Queres tirar-me? Não. Quero continuar a oferecer-te. Mas o que desejo é o que já tenho. A minha generosidade é ilimitada como o mar é. É tão profunda como ele. Eu quanto mais te amo, mais amor tenho para te dar.
comigo. Manda pela pessoa que eu te enviar uma palavra que me indique onde, quando queres que a cerimónia se efetue. Eu ponho a teus pés o meu destino. Eu sigo-te através do mundo inteiro como o meu senhor. Se as tuas intenções são outras, imploro-te que te ponhas a andar. Desaparece, não me persigas mais. Já me esqueci porque é que te chamei. Eu vou ficar aqui até que te lembres de novo. Say hello to Jim Morrison again. Depois do maravilhoso encontro entre Romeu e Julieta, Romeu fica maluco com a ideia de se poder casar com Julieta e vai até à cela de Frei Lourenço pedir ao padre para ele o casar com Julieta. Ao que Frei Lourenço pergunta imediatamente: então, mas tu não estavas apaixonado pela Rosalina? Oh, Rosalina já pensou. Se a Julieta não é teu inimigo, o que é que o teu pai vai pensar? Tu tens a certeza do que me estás a pedir, rapaz? And this is when Jimi Hendrix guitar gets into Romeo's heart to give an answer to Frei Lourenço. Julieta, she's a wild thing. She makes my heart sing. Marry me with Juliet. Marry me with Juliet, Frei Lourenço. O padre aceita. E nessa tarde, Romeu e Julieta casam sem segredo pelas mãos de Frei Lourenço. But now, join me. Let's go to another part of the town. Mercúcio e Benvolio, dois amigos de Romeu, Montecchius, são surpreendidos por Tebaldo, que chega ao mesmo sítio que eles a gritar: onde é que está o Romeu? Eu quero matar o Romeu. Eu quero... o Romeu. Onde é que está o Romeu? Mercúcio, o amigo mais nervoso de Romeu, ouve o inimigo a falar e imediatamente começa a pancada com ele. Romeu chega da cena do casamento e o que é que Romeu vê? Romeu vê o seu melhor amigo à pancada com o primo da sua noiva. Noiva para aí há umas horas. Romeu tenta parar os dois homens. Romeu não consegue parar os dois homens. Tebaldo bate em Mercúcio. Mercúcio bate em Tebaldo. Senhoras e senhores, o Shakespeare decidiu que Tebaldo matou Mercúcio, o melhor amigo de Romeu, na pancada. Romeu assistiu a isto e, levado pela emoção, acaba por matar o primo de Julieta. É uma catástrofe! Romeu comete o crime e foge. Chega ao príncipe. O príncipe chega, chamado pelo alarido provocado pelos populares, indignados com esta mais uma cena de pancadaria nas ruas de Verona. Isto não pode continuar assim, isto não pode continuar assim, nesta cidade não há segurança, não há segurança na minha cidade.
príncipe chega com impelido a agir rapidamente sobre a situação. Dois valorosos cidadãos caídos no chão. Mais uma vez, sangue derramado nas ruas de Verona por causa da contenda entre Montecchios e Capuletos. O príncipe tinha proibido determinantemente no primeiro ato da peça que não poderia haver mais sangue a manchar as lindas e brancas ruas de Verona por causa desta luta sem sentido. A lei manda que Romeu deve morrer, mas deixa um raio de clemência na cabeça do príncipe e o príncipe decide-se pelo exílio para Romeu. Ótimo. A ama de Julieta conta à Julieta. Julieta, o Romeu matou o teu primo e por causa disto foi exilado da cidade. A Julieta, não! O quê? Tens que ir ter com o Romeu, ama. Ele deve estar escondido na cela de Frei Lourenço e pede-lhe, por favor, que venha ao meu quarto antes de partir para o exílio. Por favor. A ama assim o faz. Entretanto, Romeu está na cela de Frei Lourenço. Na cela de Frei Lourenço, escondido, de porco no chão. Chora, de porco no chão, barriga para baixo. Ele chora, todo ele e o chão são uma comunhão de baba, lágrimas e ranho. Romeu desesperado, ai, o ato horrível que eu acabei de fazer. Eu matei a prima do meu, o primo do meu amor. O que eu hei de fazer? Eu não mereço viver. Entretanto, chega Frei Lourenço e dá-lhe a notícia. Romeu, tu foste condenado ao exílio. Não, diz Romeu, exílio não, o exílio é pior do que a morte. Estar longe de Julieta é estar morto. Não poder tocar Julieta, não poder sentir Julieta, não poder cheirar Julieta. Romeu, estão a bater à porta, estão a bater à porta, esconde. Não poder cantar Julieta. Romeu, esconde, por amor de Deus, te apanhou aqui. Matam-nos aos dois, tu és um foragido da lei. Não poder rimar com Julieta. Romeu, esconde, por amor de Deus, esconde. Romeu, quem é? Quem é que está a bater à porta? Romeu, por acaso. Ama. Ama. Romeu levanta-se, precipita sobre a ama, abraça-a com fervor, como se ela própria fosse a Julieta, enche-a, lambuza-a de baba e de lágrimas e pergunta-lhe como é que está a minha amada. A tua amada, meu grande parvalhão, chora e ainda por cima quer-te ver antes de ires para o exílio. Mas Romeu, Romeu já não ouve bem. Eu já não ouvo bem e dúvidas há que ele ouvisse bem desde o início da peça. E ele imagina já Julieta deitada no seu leito, chorando, gritando dois nomes. Ai, Romeu! Ai, Tebaldo! E imagina que Julieta está extremamente ofendida e desiludida e zangada com Romeu por este ter morto aquele que era o primo de Julieta. E Romeu diz, o ato que eu fiz não tem perdão. Dei-me uma espada. Eu vou acabar aqui com a minha própria vida. Tu não vais atentar contra a tua própria vida. É pecado mortal, meu filho. Tu és um ser bafejado pela sorte, meu filho. Para de chorar como uma menina, age como um homem, pelo menos uma vez na vida, Romeu. Tu foste agraciado com a sorte de estares vivo, Romeu. Tu podias ter sido morto por Tebaldo, Romeu, mas não conseguiste defender. É sorte, é a graça de Deus. Aleluia, Romeu. Tu podias ainda andar aí a chorar aos cantos pela Rosalina, um amor completamente estúpido e sem sentido. E não, Julieta ama-te, tu amas Julieta, vocês estão casados. É sorte, Romeu, é a graça de Deus. Aleluia, Romeu. Aleluia. Podias ter sido mandado matar pelo príncipe, mas não. O príncipe poupou-te, mandou-te para o exílio. O exílio é sorte, Romeu. É a graça de Deus. Aleluia! Aleluia! Deus existe dentro de ti. Penetra o teu corpo. Circula pelo teu corpo, Romeu. Tu és o seu veículo, Romeu. E neste momento só tens que dirigir esse veículo para a cidade de Mantua. Antes de partir para Mantua, Romeu passa pelo quarto de Julieta. Thank you.
Reparem naquelas listras bruscas e enlaçam lá ao longe. A noite apaga-se. O dia vem aí, pente, pente. Tenho de partir e viver ou ficar e morrer. Aquela luz lá ao fundo não é a luz do dia. Aquela luz lá ao fundo é... é um meteoro que o sol exala para te servir de tocha e iluminar-te o caminho para Mantua. Não parta já! Fica mais um instante. Ou preso, ou morto, sou feliz. Se assim o quiseres, sou feliz. E aí, o clarão de luz suja que vejo lá ao fundo não é o dia à madrugada a nascer, não é a cotovia que canta por cima das nossas cabeças, não. A vontade de ficar é mais forte que o medo que me leva à partida. Vem, morte. Vem, ser bem-vinda, morte, Julieta, assim o deseja. Amém. Alma minha, estás satisfeita? Conversemos, ainda não é dia. Vai-te embora. Vai-te embora depressa, é a cotovia que canta. Não ouves as notas ásperas e dissonantes. Vai-te embora depressa, que a luz do dia cresce cada vez mais. Abre-te, janela. Deixa entrar a luz do dia para que saia a minha vida. Meu amor! Sim! Meu amor! Sim! Meu amor! Sim! Não nos tornamos a ver mais! Sim! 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 Tornaremos a ver-nos e todas as angústias hão de servir de tema! Tema para palavras doces! Riso! Riso! You
Também tu me pareces um pouco pálida. A amargura bebe o nosso sangue. Não! A amargura bebe o nosso sangue. Amanhã não caso com Paris. Caso com Paris. Adeus. A ver. E se não fizer efeito? Amanhã sou casada com Paris. Um arrepio de medo. E se isto é um veneno que o Frei Lourenço me deu para me matar? Com medo de se desonrar por já me ter casado com o Romeu? E se acordar? E se sufocar antes de Romeu chegar? Que eu bebo isto. Thank you.
se acreditasse que os olhos do sono veem. Os meus sonhos adivinham que alguma coisa alegre está para acontecer. Hoje, durante todo o dia, um entusiasmo fora do vulgar encheu uma alma de alegres pensamentos. Sonhei que a minha amada veio ver-me e encontrou-me morto. Os seus beijos nos meus lábios trouxeram-me de novo à vida e era imperador. Julieta! Minha bem amada, dá-me a tua mão. A morte apaixonou-se por ti. Monstro esquelético e fumegante, a morte esconde-te no meio das trevas para te possuir. Julieta! A morte para te possuir. Venho habitar para perto de ti. Aqui, ficarei aqui com os vermes que serão os nossos companheiros. Aqui, estabelecerei morada, libertando esta carne fatigada do mundo da tirania das estrelas funestas. Esta barca desconjuntada e combalida pelas tempestades. Olhos, fitai-a pela última vez. Braços, abraçai-a para nunca mais. Lábios, portas de respiração, selai com um beijo
este pacto eterno que a morte me roubou. Thank you.
Romeu tinha partido para o exílio, para Mântua. Tinha deixado Julieta sozinha no seu quarto. Julieta chorava, chorava, chorava. Chorava, chorava, chorava. Lá em casa ninguém mais a podia ouvir, até que os pais dela têm uma brilhante ideia. Casá-la com o Conde Paris, assim, no prazo de 2 dias, para lhe passar a tristeza. Julieta não aceitou. E foi pedir ajuda a Frei Lourenço, ameaçando matar-se ali à frente do padre se ele não arranjasse uma solução para ela poder ficar com Romeu e não se casar com Paris. O Frei Lourenço tinha uma solução. Uma solução narcótica, que simulava os efeitos da morte durante 48 horas. E então, Frei Lourenço propõe a Julieta tomar aquele narcótico para a sua família a querer morta, ir enterrá-la, para que Frei Lourenço chamasse Romeu. Romeu viria buscar Julieta às escondidas, para que os dois pudessem fugir e ser felizes para sempre noutro sítio. Era um narcótico espetacular que fazia alguém parecer morto durante 48 horas. Frei Lourenço realmente era bem informado. Julieta tomou o narcótico? Exatamente. Frei Lourenço escreveu a Romeu como tinha combinado com Julieta. O problema é que a carta não chega às mãos de Romeu, porque o mensageiro que levava a carta a Romeu foi bloqueado às portas da cidade por causa da peste. O que chega a Romeu é o seu criado Baltazar, com o errado boato que corria por Verona, de que Julieta estava realmente morta. Romeu, ao ouvir isto, desespera. Vai a um boticário, compra um veneno mortal, um veneno verdadeiro, precipita-se em direção a Verona com a intenção de se matar ao lado do corpo, daquilo que ele julga ser o corpo morto da sua bem-amada, para morrerem os dois ao lado um do outro. Quando Romeu chega ao cemitério, onde está a Julieta a fingir que morre, ao lado de Julieta está o Conde Paris a despedir-se dela, achando que ela está realmente morta. Romeu vê o Conde Paris, os dois enfiam-se numa bulha pegada. Romeu não quer lutar porque diz que já está morto. Sim, sim. Paris insiste e Romeu acaba por matá-lo. Em seguida, Romeu suicida-se e chega ao Frei Lourenço. Julieta acorda. And she's just like Jesus Christ. She preferred to die than to rot alive with all the others. Esta é a história do amor do Shakespeare. Há uma também boa, que é portuguesa. É ali do Bom Barral. E é uma história que aconteceu mesmo, eu gosto desta. É quase tão boa como a do Romeu e Julieta. Havia um casal que se tinha apaixonado, primavera, flores e pombas, tudo como é costume. A coisa foi avançando em tempo, consistência, a relação. Entretanto, o senhor ficou um bocadinho possessivo, muito ciumento. E ela, para lhe dar uma achega, só para o assustar, decidiu pedir-lhe um tempo. Na noite em que ela lhe pede um tempo, ele é encontrado a correr pelas ruas do Bom Barral, todo nu, aos berros, à frente, para trás, e mais tarde o filho dele encontra-o enforcado numa oliveira. Amor
uma história de amor. Eu tenho uma história que foi... que é uma história verdadeira que se passou comigo, na minha família. Depois da minha avó ter morrido, eu passei a ir sempre a almoçar com o meu avô no dia de aniversário dele, para ele não passar o dia de aniversário sozinho. E fiz isso durante uns anos. E a última vez que o fiz... Perdão. A última vez que o fiz foi há coisa de 2 anos. E estive lá com a minha filha e foi bom. E no dia a seguir a minha mãe ligou-me por volta das 2 da manhã a dizer... O meu avô, pronto, nesse último dia que eu lá fui ver, ele já estava de cama, estava muito mal. Estava mesmo, pronto. E logo no dia a seguir a essa minha visita, a minha mãe liga-me às 2 da manhã a dizer que o meu avô tinha falecido. E explicou-me que ele tinha entrado em crise por volta das 10 da noite, foi levado para o hospital e que terá morrido por volta da 1 da manhã. E depois acrescentou o seguinte comentário. Parece que ele esteve de propósito à espera que passasse a meia-noite para morrer no mesmo dia em que a tua avó morreu. E meu avô chamava-se Romeu. E a minha avó chamava-se Maria Fernanda. Se alguém tiver mais alguma história de amor que queira pôr na mesa. Sim.